vocês verem essa nossa salinha aqui normal, ela vai se transformar em um parque de espuma. É. Tá dando certo pra caramba. Chega! Tira da água! Tira da água! Foi algo muito errado. Não lemos o manual. Por isso que nessa sempre vem o manual das coisas. Como tá aí a energia da casa? O que você tá fazendo? Então, hoje eu sou um engenheiro, arquiteto, pedreiro, um eletricista, um... Eletricista era essa palavra que eu tava buscando. Tudo que as crianças não devem fazer. Nunca bote uma fita na tomada, tá? Nunca faça isso. A gente tá fazendo isso que a gente vai mostrar o que a gente tá fazendo. Você botou muito bem essa fita, inclusive. Porque você me desestabilizou emocionalmente. Ok. Né, tempo. Tem mais essa aqui. Eita, faltou. Tem mais essa aqui, tem aqui que já tá isolado, ali já está isolado, mas ali embaixo está... Né, Ox? Opa! Tá isolado também. Filipão. Eu estou vendo muita crítica no meu trabalho hoje. Bom, vocês já vão entender tudo, na verdade vocês já viram o título, só que o que a gente tá prestes a fazer aqui hoje, literalmente, é levar a nossa sala pra outro nível. A nossa ideia é hoje vocês verem essa nossa salinha aqui normal, que nada é normal nessa casa, ela vai se transformar em um parque de espuma. É, galera, alguém quer fazer alguma observação sobre esse vídeo? Ah, pessoal, eu tô um pouco morto que eu tô doente, tô passando mal, mas tamo aqui, firme e forte com a água de coco do Flow Key. Como que vai tirar a espuma depois? Não, é, a gente já tem que ter o blower preparado pra jogar com muita fé toda a espuma lá pra fora depois. Me desculpe, se der certo, calma. Não, se tá no ar porque deu certo, né? É, tá o sistema. É. O sistema, mas... Tá, mas antes da gente mostrar o sistema, vamos começar mais um vlog. E aí, amigos tranquilos, eu sou o Eagle. Você tá um pouquinho doente. E sejam bem-vindos ao Eagle House, é o começo de mais um vlog hoje que, como a gente explicou, vamos fazer máquina de espuma. Só que pra tudo isso acontecer, foi uma geringonça e tanto, eu vou mostrar pra vocês como está esse circuito. Vou tentar ser bem breve. Aqui a gente tem um balde cheio de água que vai ser colocado nesse motor que tá conectado numa mangueira que vai jogar água pro ventilador. O ventilador já tem toda uma geringonça que tá conectado com os tubos, que depois de a gente jogar esse pó de pirim-pim-pim com muita fumaça, ele vai fazer funcionar toda essa água e fazer espuma gigante pra dentro da sala. Alguém entendeu? Essa velocidade toda? Pode explicar com mais cautela. Agora vamos com mais cautela. Acaba com o pó de pirim-pim-pim. Que é isso? Acabou com o pó de pirim-pim-pim. Acho que caiu um pouco no seu cabelo, Filipão. Ah, não. É que tá branco mesmo. Tá na boca mesmo. Que isso? Tem na boca? A carinha... Saúde! Esse ventilador aqui a gente comprou e dentro dele a gente criou um mecanismo porque vem umas pecinhas aqui de tubo, a gente colou e aqui dentro tem esses tubos. Nesses tubos a gente vai conectar uma mangueira e essa mangueira vai estar conectada nessa máquina aqui mágica que basicamente vai estar dentro desse balde aqui. Esse balde aqui ele tá com água e a gente vai jogar esse pó de pirim-pim-pim. Então o que vai acontecer é, essa máquina vai começar a puxar esse pó de pirim-pim-pim criando um pouco mais de espuma que vai vir por essa mangueira e vai ser levado até o ventilador que vai estar lá dentro. O ventilador vai estar ligado, jogando vento e vai cair toda a espuma pra baixo. Resumindo, vai se criar espuma na nossa sala, olha que legal, vai ficar um parque de... Não, calma, você já tá jogando pirim-pim-pim, calma. Só meio saco. Calma. Só meio saco. Ó, que leitinho. E o meu falso aqui. Vai pra jogar um pouquinho mais. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá, mas a gente precisa de uma coisa muito importante. Consegui misturar ele? Exatamente. Quanto isso... E aí, pessoal? Se você ainda não deixou o like nesse vídeo, já deixa o like. Se você não é inscrito, se inscreve pra se tornar um Eagle, porque são dois vídeos novos todo dia aqui nesse canal maravilhoso. E hoje vai ser outro nível. Então agora a gente já botou o pó de pirim-pim-pim ali. E agora tem que misturar, Filipão. Foi buscar a mistura. Sopa do gigante. Eu adoro que a gente usa as coisas da nossa cozinha pra fazer os vídeos. Depois a gente come e sofre mutações. Neox quer fazer alguma coisa. Tá, meu vai. Mano, tá muito leitinho isso. Tá não bom. Tá leitinho? Tá bem gostoso. Um pouquinho de vontade. Não parece eu juro que um açaizinho. Eu ia falar açaí, exatamente, mano. Tá muito... Vai. Nossa, quem que posta essa aqui, velho? Não, tô meio preocupado, tá me estranhando. Então, a gente pode ter sido clickbaitado. Ah, papito! Papito! Vira, papito, olha a espuma chegando. Pô, perdeu metade da mistura. Não pode brincar. Bom, pra vocês entenderem, esse vídeo era pra ter sido gravado há muito tempo atrás. Só que a gente comprou um negócio, veio faltando uma peça e veio faltando pó de pirim-pim-pim. A gente teve que comprar essas coisas de novo. Peraí. Karine, não. Ah, agora ela tem uma tatuagem. Para mim. Eu, quando crescer, queria ter uma tatuagem dessa. Você tá mais nova que eu, já tem uma tatuagem. Pra quem não sabe, é o nome de DJ da Karine, é isso mesmo? É, Deca. De Temente, Elefante, Caca de Avelã. Tá bom, obrigado. É isso? É isso. É tipo, eu tenho nome de DJ também, sabe como é o nome de DJ? Qual é o seu nome de DJ? Neox.
meu nome é Gabriel, meu nome é Jenny Ox, aí vou tatuar Neox aqui, eu vou fazer tuti tuti quero ver. E ele continuando tuti tuti quero ver dele aqui. Mas já tá bom, galera. Senão... experimentar. Tá caindo todo pó de pirim-pim-pim, gente. Não, você vai virar um homem bolha, ô Filipão. Não, eu li no saco que isso é totalmente natural, feito de plantas, e se você engolir, só o que você precisa fazer é beber muita água. Não, eu não Por quero. Isso que parece leitinho. Bom, tá feito. Tá feito. Agora é a hora da experiência. Bom, vamos ter um grande problema, porque isso aqui tem que estar de cabeça pra baixo. A gente não pensou em nenhum método de colar isso no teto, como eu sou alto. Mas temos uma girafa que grava esse canal, então é só fazer assim que pronto, já tá no teto. Eu vou tomar espuma pra cá. Só pegar uma cadeira, você que mais alto sobe na cadeira, bota isso no teto, pega muito adaptação. Isso, ah, muita adaptação, super certo. Então, pra vocês entenderem, agora a gente já passou tudo pra cá, a gente vai ter que ligar o ventilador na tomada, que já está funcionando, ligar essa mangueira aqui. Eu não tô acreditando. Nós temos um Houston. Nós temos um grande. Nós temos um Houston. Um grande. Eu não tô acreditando nisso, mano. Né? Bota pro teu filho. Que mangueira bosta que a gente tem, mano. Não! Não! Não. Eu sei, ele vai pegar da outra, né? Não, não, não. Vai trocar a base, será? Essa mangueira tá dentro da que tava presa aí. Não é hétero, porque ela é vedada. É uma mangueira diferente. O que é que você tá planejando aí, Igor? O que é que aconteceu? Duct tape agora. Você pode explicar pro pessoal? Bom, a gente tá criando uma adaptação aqui. Preciso de tesoura e duct tape, porque duct tape resolve tudo pra conseguir enfiar isso aqui dentro e aí isolar com duct tape e pronto, tá tudo resolvido. E você, o que acha disso? Olha... Você tá botando fé, Igor? Quando que eu não tenho fé, meu querido? Ó, fez o corte aqui, faz o funil com o funil. Eita. E... Com vai funil. Não, papito. MacGyver! Senhores. E agora deve ter pra isolar. Gênio. Mas com força, pra isolar, Filipão. Pra segurar a espuma que vai vir com força. Pra que tubo? Pra que isolação? Quando você tem duct tape. Eita, que propaganda. Duct tape podia apagar a gente, né? Tanto que a gente usa pra resolver os problemas. Pra tudo, até pra tapar a piscina. Ou vamos criar uma duct tape menino-shop.com. É verdade, seria genial. Porque duct tape é a solução pra todos os problemas da vida. Se você tem qualquer problema, qualquer coisa. Terminar um relacionamento, duct tape. Tá bom, agora. Não, eu juro que não vai vazar nada. Ok. Então agora com muita fé, muita beleza. Estarei eu aqui segurando esse ventilador lá pro alto, igual um idiota. Ligar aqui. Tá, o que eu tenho que ligar? E agora vocês vão lá jogar a bomba dentro do negócio. Tá, qual é a minha função? Você bota... É só botar, tem que apertar em algo na bomba, Igor. Não, só jogar. Jogar a bomba dentro? É, vai na fé. É o quê? Só joga aí dentro. Tem certeza? Eu não tô botando fé que é isso não, velho. É. Peraí, tá ligado? Tá ligado, Karine? Tá ligado aí na tomada? Tá. Tá funcionando? Não tem nenhum botão, nada? Não, vai. Isso aqui vai junto? Isso mesmo, só. Oh! Eita! Volta! Eu! Tá dando certo pra caramba! Desliga! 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 Ai, meu Deus do céu, mano! Desliga! Tira da água! Tira da água! Será que era pouca mistura pra muita água? Taca mais pó. Então taca todo o pó. Mas eu falei disso, eu gosto. Eu digo que tudo acontece por um motivo. Isso aconteceu pra gente perceber que isto estava aberto. Filipong, você precisa terminar. Bom, então vai ter que tirar aquela caixa de som, senão a gente vai estragar ela ali. Ó. Aconteceu um apocalipse, caiu tudo aqui, os dois gritaram lá fora igual malucos, um perdeu o dedo ali. E o que aconteceu? O que aconteceu? O que que aconteceu? Eu fui levantar isso aqui por aqui. E aí fui jogar. Quando voltou isso aqui com o peso da água veio no meu dedo. E aí eu gritei pro Neox, o Neox não tava entendendo o que eu tava falando. Eu levantei, voltou. Quando eu tirei o meu, caiu no dele. O meu foi na unha mesmo, meu tá branco. O Filipão tá amassado, tem um... Afundou o meu dedo. Ele começou a gritar, achei que tava caindo lixo. E eu gritando, ele sem entender. A gente perdeu o pó de pirim-pim-pim. Ai, Jesus. Tá bom. Taca agora mais pó de pirim-pim-pim. Taca quase tudo, não vai tudo ainda não. Ou vai tudo logo? Vai ficar tudo errado, esse vídeo vai por água abaixo, literalmente. Eu acho que tá com muita água aqui. Agora já tá é. Com água pra... Segundo o pacote, teria 50 galões esse pack de verdade. Verdade. Aqui não tem 50 Deixa galões. Deixa eu ver se eu li certo. Seria errado, velho, com certeza. Eu acho que alguma coisa errada no, em outro caminho. Talvez no ventilador, a pressão, alguma coisa, mano. Vamos pra mais um teste? Eu não aposto que não sei se vai dar certo. Cara, lendo isso, tá maravilhoso. Que foi? Tem algo muito errado. Com 50 galões, quando usando, water pump. Que é o que a gente tem. Não sei, porque o segundo é, misture um pack com apenas 4 galões. E o cara no vídeo fala, botava o quê? 5 galões, né? Foi água pra mano. Será que o nosso é inline mixer? Segura e aqui, não pump? Segura aqui. Chegamos à conclusão que... Nada. Nada, nenhuma conclusão. Vamos ver ali na caixa, galera. Eu tô nada bem é triste que... Vamos fazer.
Agora a gente acaba de jogar meio pack pra vala. Não lemos o manual. Por isso, crianças, sempre leiam o manual das coisas. Porque aqui estamos nós, com o nosso vídeo de hoje, que era pra ser outro nível. Está indo literalmente por água abaixo. Ok, depois de certos ajustes, como vocês perceberam aí, com muita fé e com muita vontade que a gente vai para o segundo teste. Ou seja, ligar o primeiro ventilador. Mas será que tem que ligar o ventilador lá primeiro? Ah, aqui. É? Tá já ligando. Tá no máximo? Esse é o máximo? Vai, né, Aco? Pode. Vai na fé, bota o motorzinho aí. Vamos lá, Igão. 3, 2, 1 e... Parece que tá funcionando. Tá funcionando pra caralho. Tá funcionando. Deixa, Leandro, vai. Vai sopar o chão? Eu acho que é isso, sabia? O ventilador é muito fraco, mano. Isso aqui tá... Acho que tá boa, né? Vamos parar ou não? Não, a gente vai continuar. Eita. Acabou? Acabou, provavelmente. Acabou? Acabou. Foi isso. Olha lá, por favor. Acabou? Não me disse. Tava bem no finalzinho já, acabou. Eu juro que não vai vazar nada. Agora você pode ser isso daí. Ó, galera, vocês acham que tudo dá certo? Não, a nossa sala já é. Não, é pura água. E agora a gente brinca de patinar. O Igor tentando salvar o negócio. Não, pensa assim, se o Bernardinho vier aqui, ele vai achar super divertido. Vamos trazer o Bernardinho aqui. E é tudo depende do ponto de vista, eu vou mostrar pra vocês. Daí de casa. Como transformar uma coisa muito feia, mas se a gente quisesse que vocês vissem algo legal. É legal agora? Nossa, muito legal. Ó, transforma-se em algo legal. Vai, Igor, os pés do Igor. Vai, Igor, anda. Olha aí, mano. Agora você. Isso, vai. Ai, molhei minha bunda inteira. Peraí, vai ser isso a thumbnail? Ai, meu Deus, mano. Que momento, senhor. Eles parecem ficar vivos. Falhou total. Agora vamos pro stakes, né? Vai. Essa é a cena da derrota de gastar tanto dinheiro em um negócio e acontecer isso aqui, mano. Não, mano, foi muito triste isso aqui, mano. Tudo como aconteceu tudo, né? Ó, topzinho, mano. Você vê, o Igor tá num estado que ele já desistiu. Ele nem vai mais pra frente nem pra trás. Ele tá ali aceitando o fato de que... Deu tudo errado e a gente gastou $200 pra executar esse vídeo aqui. A ideia era literalmente era encher essa sala quase que até o teto de espuma, ou pelo menos metade dela. Tudo. Ia ficar tipo um parque gigante, ia dar pra fazer pique-esconde, um bando de coisa. Só que aconteceu isso aqui. Deu muito errado. Foram literalmente $200 por água abaixo, pessoal. Mas vamos deixar seu like pra poder apoiar. E se vocês querem esse vídeo com espuma enchendo a sala inteira de verdade, a gente vai contratar um profissional que saiba fazer para executar a ideia direitinho. Então vamos deixar muito like para poder apoiar. Fracasso, que não se vive sempre de vitórias, né? Que momento. Bom, pessoal, e é isso. Isso é a prova de que nem sempre tudo dá certo, que às vezes as coisas dão errado. E com 2 vídeos por dia dando errado, não tem muito o que a gente fazer, mano. Porque ferrou, nossa ideia foi por água abaixo, mano. Era uma ideia tão boa e aconteceu isso. Mas pensa pelo lado bom, Igor. Se a gente tiver muito like, o pessoal vai querer muito, entendeu? A gente vai fazer, e vai ser top. Eu tô muito triste. Eu também tô bem triste, mano. Tô sendo bem sincero, eu tô triste pra cacete. Mas é o que o Nath falou, a gente não tem muito o que fazer, porque são 2 vídeos por dia, já estamos no fim do dia, a gente precisa gravar outro vídeo. É uma das poucas vezes quando a gente vai executar alguma coisa, deu 100% errado. Esse foi é muito dia. Raro acontecer isso, né? Essa é a vida de daily vlog, nem sempre é um sucesso. A vida é assim, galera. Às vezes você acerta, às vezes você erra. E hoje... E errando que você aprende, não é mesmo? Exatamente. Então, se tiver muito like, muito comentário, muito apoio de vocês, a gente vai sim fazer o vídeo da sala lotado de espuma, pra poder fazer um pique-esconde no meio da espuma, pra ser bem divertido mesmo, pessoal. E a piscina que tava limpa já virou um sabãozão, né? Maravilhoso. Mas então é isso, pessoal. Esse aqui foi o vídeo. Se você curtiu, vamos explodir o like e se inscrever no canal, porque são 2 vídeos novos todo dia aqui no canal. O primeiro é meio-dia, o segundo às 20h. E é isso, a gente vai ficando por aqui. Um beijo que a vocês. Um beijo do Igor também a vocês. Até mais tarde. E falou!